programa Marília Mulher. Farneres, larga essa câmera e vai lá com o Morales, já. Pra gente finalizar o programa com a dupla. Morales e Farneres aqui com a gente. Pessoal, assistam as nossas reprises. Tem amanhã, 10h30 da manhã, tem segunda-feira, 2h30 da tarde, quarta-feira, às 9h30 da noite, se Deus permitir, nós estaremos de volta com mais um programa inédito ao vivo às 9h30 da noite. É claro, eu conto com a sua participação, muitas atrações especiais que eu preparo para vocês aqui no programa, então não percam o programa de quarta-feira que vai estar, como sempre, imperdível. Ó, um beijo bem carinhoso no seu coração. Fiquem todos com Deus e até quarta, se Ele nos permitir. Boa semana, bom fim de semana. Tchau, Morales e Farneres. Pra acabar. Com a gente. Tchau. Bora. Ai, Du. Eu gosto de samba e eu gosto de axé. Sou chegado na bandeira, eu sou chegado em chamamé. Eu gosto de viola e eu gosto de pandeiro. Nós não tem preconceito porque nós é brasileiro. Nós é sertanejo, nós gosta é da folia. Com nós não tem tristeza, com nós é só alegria. É da festança, com nós não tem preguiça. O que tocar nós dança. Nós é sertanejo, nós gosta é da folia. Com nós não tem tristeza, com nós é só alegria. Nós é sertanejo, nós gosta é da festança. Com nós não tem preguiça. O que tocar nós dança. E tocar, nós dança. Eu gosto de rock and roll e eu gosto de flashback. Gosto de dançar forró e eu gosto de escutar rap. Já fui na terra do funk e eu já fui pagodeiro. Nós não tem preconceito porque nós é brasileiro. Nós é sertanejo, nós gosta é da folia. Com nós não tem tristeza, com nós é só alegria. Nós é sertanejo, nós gosta é da festança. Com nós não tem preguiça, o que tocar nós dança. Nós é sertanejo, nós gosta é da folia. Com nós não tem tristeza, com nós é só alegria. Nós é sertanejo, nós gosta é da festança. Com nós não tem preguiça, o que tocar nós dança. Quebra tudo, sanfoneiro. Simbora pro batidão do Morales e Farneres. O que tocar?